Eu gostaria de saber se vocês estão todos bem, se estão a gostar. Estão bem? Então, ótimo. Já que estão bem e que me parecem boas pessoas, eu gostaria de partilhar algo convosco. Normalmente não digo isto a qualquer pessoa, mas eu gostaria que soubessem que eu sou daltónico. É verdade, eu sei pela maneira como conjugo o preto com o cinzento, não se nota, mas é um facto, sou daltónico. E o que é que a maior parte das pessoas faz quando sabe que tem um amigo daltónico? Exatamente, a pressão psicológica, a tortura. Ai, és daltónico. Ai, decora isto. Meu, eu disse daltónico, não disse decorador de interiores. E para já eu sei que isso é amarelo. Ah, então sabes. Eu, tu tens um limão na mão. Tio, óbvio. Alguma senhora grávida na sala, ou alguém tenha sido mãe recentemente, ou em último caso, uma mãe mesmo. Uma mãe. Quando estava grávida do seu filho ou filha, quis saber o sexo na altura. Pronto, mas sabem que há efetivamente pessoas que mantêm a expectativa até ao final da gravidez. Pronto, eu acho que não há muitas mais opções senão menino ou menina. Não sei para que é esta espera. Eu chamo isto o síndrome Kinder Surpresa. A parteira não se vai virar para vocês e dizer parabéns, teve um lindo pónei. E está com sorte porque em novembro sai a coleção toda dos trunfos. Ou então parabéns, é um menino, mas vem por montar. Tem aqui as instruções. Para além do mais, é perigoso na medida em que, como sabem, as crianças quando estão no ventre ouvem tudo o que nós dizemos. E ao ver esta perspectiva de não interessa se é menino ou menina, desde que venha com saúde, é perigoso. E eu acho que foi isso que se passou com o Cláudio Ramos. Portanto, não interessa se é menino ou menina, quando tiver 30 anos decido. E acho que foi isto que ele decidiu agora. E pronto, basicamente é isto. Muito obrigado. Tá bom, boa tarde.